Existe uma função que chama metalinguística, onde o código explica o próprio código. O código explica o código. Então é isso que é a função metalinguística? É. E onde que eu acho a metalinguística? Cara, nos dicionários, você concorda? Dicionários e revistas. Desculpa. E gramáticas. Então, dicionário e gramática, eu acho sim. Agora, fica de olho, tá? Fica de olho. Se eu pegar uma revista, veja, aquilo ali é a função referencial que está prevalecendo, tá bom? Então, quer dizer que o código explicando o próprio código está no dicionário e na gramática? Sim. Vou dar um exemplo aqui: ó. Frase é um enunciado com sentido completo. Enunciado com sentido completo. Então, nesse caso aqui, olha só: frase é um enunciado com sentido completo. Sabe o que é isso? Você acha isso na gramática. Quer dizer que eu tenho, então, a função metalinguística aqui. Tá aí no dicionário: batata. Explica o que é batata. Tudo bem? É isso que é a metalinguagem.